Nuno Ribeiro, que vai olhando atentamente para todo o desenrolar aqui da caravana. Piso irrepreensível nessa fase, já, agora já mudou drasticamente para o David. Para o David, porque ele acaba de entrar então na nova subida que a partir de hoje passa a fazer parte do percurso da história da Volta a Portugal. Antes que... Da dureza, da melhor, e dureza, da pior. Subida inédita, esta que temos pela frente, o pelotão tem pela frente, na Volta a Portugal em bicicleta. E estão eles a subir, Marco, será um cenário diferente, mais um para juntarmos esta subida do Barreiro, prémio de montanha, primeira categoria, assim, é descrito. É, e repare, aqui o importante é a média, pendente média, mais de 8, quase 8,5%, numa distância que também vai até quase 10 km. Há ali uma fase de, como que uma recuperaçãozinha ali a meio da subida, mas para já percebe-se também, João Pedro, porque o David Rodrigues já vai mais adiantado, mais 3 minutos, que o piso é bem complicado logo desde o início desta subida. Ora, já uma surpresa para quem não conhece, e quem não conhece passa a conhecer. É realmente um momento duro, que o diga ali o Fredrik Ludvigsen. Vai que é passar pior agora. Aliás, o pelotão, se há pouco ganhava elementos, provavelmente rapidamente os perde também agora, não? Não é fácil manter. É uma distância boa de David Rodrigues para esta altura, ainda que não seja inspiradora para já de muito. Ele é um belíssimo corredor, é este o seu terreno de eleição. E claro, estando na frente, está no seu ritmo, não, é verdade que não tem já a colaboração de ninguém, mas também neste tipo de terrenos não é tão importante assim. Ainda por cima neste tipo de percurso em que não há aqui um vento muito, muito pronunciado, não se faz sentir assim de tal forma um vento que dificulta o avanço dos corredores. Passámos num casamento, é sempre é o segundo casamento que atravessamos hoje nesta etapa. Que começou em Felgueiras, aqui em Ermelo, estrada muito apertada, empedrado, e muita gente na estrada a aplaudir, e um casamento interrompido, mas que por um bom motivo, claro. Sim, mas para eles não há boda nem festa nenhuma. Este piso, aí estão eles no mais complicado, esta zona de calçada, antes de entrar no asfalto, também ele não é dos mais simples. Nada, João Pedro, nada simples. Mas o calor humano empresta esta etapa aquilo que estamos habituados, no fundo, a ver também em Mondim de Basto, à escala, claro, fazendo a respectiva diferença, mas o calor humano destas pessoas... Há uma festa para estas pessoas, ver passar a volta à porta. E... Lá está, é uma particularidade que o ciclismo tem e que a RTP tem também. Passar literalmente à porta dos portugueses, na volta a Portugal. Bem, entretanto, salientar o regresso de, entre outros, claro, mas porque está aqui na frente do pelotão, de Álvaro Trueba, o tal espanhol que passara pior lá na subida, um dos espanhóis da equipa do Sporting Tavira, mas que agora consegue regressar e vai certamente fazer aqui mais um bocadinho, não sei quanto, mas já mais um bocadinho de trabalho na frente do grupo, deste pelotão, já podemos chamar-lhe de novo assim. Ora, aí está a noiva do casamento, Carlos Manuel Albuquerque, falava. Agora tivemos também aqui um pequeno duche, que soube muito bem, com água fresquinha, por esta etapa que anda a rondar entre os 35 e os 39 graus. Mais uma vez uma sensação térmica forte, não é, Carlos? É, hoje mais penosa, temos tido alguns dias de menor calor, mas hoje notou-se logo à partida em Felgueiras que ia estar um dia quente e assim se confirmou, e portanto hoje a água que vem das mangueiras, desde que vem bem enviada no sítio certo, acaba por saber muito bem. Ainda o grupo intermédio atrás de David Rodrigues, claro, o que resta é, dos... Já não é gigante, não é? Não, 6 corredores. 7. Não, 6 mesmo. Está
está lá o Sancho do Vito Feirense, também o Del Pino da EFAPEL. Descodificando estratégias, Marco, porquê é que o Sporting Tavira, se quer atacar a Alarcón, faz este trabalho nesta fase? Ou melhor, em toda esta fase até aqui? Pois, eu creio que principalmente para deixar o mais isolado possível o camisola amarela. Para já, isso não está a acontecer, porque o único corredor que vimos perder o contacto da formação azul e branca, e aliás confirmado depois pelo Carlos Manuel Alquerque, foi o Rui Vinhas. Todos os outros para já se encontram ali com Alarcón, mas claro, para quem não tenta, nunca saberá se há um mau momento até do próprio líder. E aqui este é o segundo classificado, o corredor que mais próximo está da liderança da volta. Estando muito mais distante. Nuno, boa tarde. Força, ganhaste, Carlos. Nuno Ribeiro. A tua é mais importante. É, estava mesmo a passar aqui ao meu lado. Uma etapa muito atacada, como já esperava. O que é que lhe diz este endurecer do ritmo por parte também do Sporting Tavira? É sinal que vão atacar a corrida, mas... Já esperava, não é? Sim. Nós estamos aqui para estar-se a defender bem e vamos tentar controlar a corrida da melhor maneira possível até ao final para que nos favoreça no fim. Já só o Rui Vinhas em dificuldades? Sim, o Rui Vinhas entrou de início a puxar. Também está debilitado, mas... acabou de fazer um excelente trabalho e a equipa está bem. Acredita que chega hoje ao fim da etapa ainda com a Alarcón de amarelo vestido? Vamos tentar. Obrigado. Nuno Ribeiro, diretor desportivo da W52 Futebol Clube do Porto. É, e sublinhando o que o Nuno Ribeiro estava a dizer, a W52 Porto faz a primeira parte da etapa também na frente, não? Ah, claro, como sempre. Só que depois, atendendo à estratégia de cada uma das equipas, ainda ontem isso também se viu, há determinadas equipas que depois pensam em endurecer o ritmo da corrida. Ontem, naquela fase de aproximação à primeira subida, foi a equipa de Lolé, o Aviludo Loutano, mas hoje é a equipa do Sporting, Tavira. Claro, as equipas têm que fazer pelas suas respectivas intenções, os seus objetivos são bem claros, e hoje é a última oportunidade. Se vão deixar para amanhã, não parece que amanhã algum desses corredores consiga retirar a amarela a Alarcón. Estou aqui ao lado também, diretor desportivo do Sporting Tavira, Vidal Fitas, que está agora a abrir o vidro. Olá, boa tarde, Vidal Fitas. Hoje é um dia de tudo ou nada e o Sporting a tirar lá na frente para desgastar ao máximo e pôr à prova o Raul Alarcón. Nós temos que fazer alguma coisa. Não tudo ou nada hoje. Não é questão de ser tudo ou nada, mas hoje é uma etapa que pode decidir muita coisa, ou pode decidir até a própria volta, num terreno que nos favorece. Portanto, se nos favorece, teremos que assumir uma postura de... como tal, portanto... Ofensiva. Agressiva no bom sentido, desportivo. Terá que ser agressiva no bom sentido, desportivo, como é evidente. O que está a achar desta etapa com esta nuance de uma subida nova, antes de atacar a Senhora da Graça, Vidal Fitas? Não, isto mexe na equipa e em todas as ideias dos diretores desportivos e da estratégia. Nós já fizemos outras etapas da Senhora da Graça, idênticas a esta, não por esta subida, mas por outras que de igual grau de dificuldade ou até maior. Portanto, não há nada que nos, ou que não estejamos habituados a ter que decidir situações deste género em etapas deste género. Muito obrigado, Vidal Fitas, diretor desportivo do Sporting Tavira, uma etapa decisiva a caminho da Senhora da Graça. Para já com a frente da corrida e com quase 4 minutos de vantagem para o pelotão, entrega David Rodrigues da Rádio Popular Boa Vista, agora que estão a 5 km do topo. Na perseguição, Hugo Sancho, David Feirense Blackjack, Jesus Del Pinho da EFAPEL, John Irizarry da Caixa Rural, Nathan Hurl da Israel Cycling Academy, David Lafuente da Aviludo Loutano Uli e Fernando Barceló da Euskadi Mourias. Estou aqui ao lado do diretor desportivo da Rádio Popular Boa Vista, professor José Santos, muito boa tarde. Hoje uma etapa em cheio com o David Rodrigues. Sim, se as pessoas repararem bem, nós já estamos com o David Rodrigues no ataque para Viana, já estivemos agora só engatar uma mudança abaixo, porque isto empinou um bocadinho, professor, vamos lá continuar. Já estamos ontem com o Luís também, porque o nosso objetivo passa também pela vitória na classificação coletiva, que é esse. E está aposta na classificação coletiva? Se quem estiver atento à nossa corrida e quem souber ver, acho que sim. Acho que ainda ontem
equipa mista lá do Amstena de Sporting e empenhou-se a fundo para nos anular a fuga. Está a ser muito irónico hoje. Um bocadinho. Está um bocadinho irónico hoje. Bom, e agora temos que parar aqui outra vez porque empinou e há carros que de vez em quando à nossa frente param e alteram aqui os ritmos da corrida. Mas o David Rodrigues, que ideias é que tem para eles? Olha, o David está a andar muito bem e pronto, ele atacou. Vamos ver se ele consegue ir até ao fim. Se não conseguir ir até ao fim, pelo menos está a fazer algum desgaste na equipa de Sporting, que tem que ir atrás dele e abrir portas para novos ataques. O que é que está a achar deste trajeto hoje, desta nova montanha? Eu acho que é um trajeto bonito. Agora aqui uma curva mais apertada, temos que nos sincronizar, já cá estamos outra vez. E de alguma forma torna mais espetacular ainda esta etapa da Volta a Portugal. Acho que as últimas chegadas na Serra lá em cima, ao alto, nos últimos anos, passou um bocado despercebido, porque de facto não tinha dificuldades antes da chegada à Serra da Graça. Hoje acho que de facto os melhores vão lá mesmo chegar à frente e se calhar separados por alguns segundos. Muito obrigado, uma etapa para fazer diferenças. Professor José Santos, diretor desportivo da Rádio Popular, Boa Vista. Ironia, análise e as explicações do professor José Santos no momento em que a imagem foi mostrando que Filipe Cardoso também já foi tragado pelo pelotão, que Trueba voltou, obviamente, à retaguarda depois de feito o trabalho lá na dianteira por parte do Sporting, e de Pier Paolo Ficara, que ainda ontem ficara com ideias de ganhar a montanha da Volta a Portugal, declaradamente não o será. Não, ficou com a intenção, está na terceira posição nesta altura, mas está longe, está a 11 pontos de Johnny Brandão e a 10 de Alarcón, e a tendência é para ficar por aí. Ficar. Johnny Brandão é então líder da classificação da montanha. Deixa-me só dar essa nota, com um ponto apenas sobre Raul Alarcón, 44 para 43, tudo teu, Carlos. Obrigado, João, desculpa, essas interrupções constantes, mas a tentação é tão grande que vamos agora... Chama-se aqui reportagem, todos vamos em frente, muito devagarinho. Claro, faz todo sentido. Pedro Silva, Miranda Mortágua, não temos tido muitas oportunidades de falar. No outro dia nem sequer estava aqui ao volante, estava aí do lado direito. O que é que se passou? Não se passou nada. Eu de vez em quando também não posso fazer a corrida toda e vai o diretor esportivo adjunto também um bocadinho a dar o relevo, mas não é por uma questão só de precaver da minha situação de saúde. Mas pronto, a corrida está a decorrer muito bem para nós. Tínhamos Jorge Magalhães hoje mostrou-se bem. Sim, o Jorge Magalhães, que era o regional da etapa, ele passava ao pé de casa e de facto... Ele é de onde? Portanto, é do Mar Canaveses, passou relativamente perto de casa e nós, de facto, fazia-lhe falta também se teres mostrado nesta volta a Portugal. Estamos muito satisfeitos com aquilo que estamos a conseguir agora. E pronto, estamos ainda dois ciclistas aqui no grupo da frente e para nós está a ser ótimo. Vamos ver se a gente consegue resistir ao terceiro lugar da juventude, que é isso que importa neste momento. Muito obrigado, fico com as explicações de Pedro Silva, que arranca agora para ir fazer assistência a quem está a precisar. Sempre. E com então o terceiro lugar da juventude como alvo, o professor José Santos a revelar então essa intenção do Boa Vista na geral coletiva, ganha uma etapa e que magnífica vitória aquela Domingos Gonçalves. E a tentar hoje, outra vez, lá na frente, com o David Rodrigues. Normal. No LRTP. E já sobe outra vez, bem. 44 km para o final. Vamos ver quantos resistem neste pelotão, que ainda tem um número jeitoso. Para já o ritmo não está a ser muito agressivo. Foi no início da subida anterior, mas não é o caso agora. De tal forma que a vantagem do David Rodrigues estabilizou ali, baixou ligeiramente, é verdade, mas baixou por aí uma dúzia de segundos. E portanto são ritmos semelhantes entre o corredor que está na dianteira e o ritmo que é imposto pelos homens do Sporting. Agora é Rinaldo Nocentini a fazer esse trabalho. Para olhar agora para o David Rodrigues e ter visto há pouco o Filipe Cardoso, que já conquistou aqui também neste cenário uma belíssima vitória. É verdade, hoje complicado de repetir. Mais parado o ar ali, olha a bandeira, Marco. Não é assim uma coisa gigante. Não, não. Que aliás até quando bate dá jeito aos corredores para refrescar um pouco
a temperatura que está elevada de novo. Nada que se compare com os primeiros dias, mas está elevada. Não é fácil levar a bom porto esta iniciativa. Nunca é a solo. A esta distância, então, ele está praticamente à beira de entrar numa parte bem complicada da subida, não é, Marco? Pois, ao que parece, uma das mais complicadas desta nova subida, como se vê a 2 km lá do alto. Está ali a percentagem de inclinação de 11,7%. Repara. Como vê, este é um percurso marcado. É sensivelmente o próximo. Está ali 790 metros, cerca do último quilómetro. Deste próximo quilómetro, estar com esta média, que é bem, bem dura de percentagem de inclinação. Já repararam que este é um percurso marcado não apenas para a volta, não é? Aqueles sinais estão ali todo o ano. É, e um novo piso aqui, o que é boa notícia também. É a boa notícia. As outras... A subida está lá toda, sim. Isso mesmo acontece em relação aqui à chegada, que de há uns anos esta parte tem um piso irrepreensível. Aliás, esta aquela imagem diz isso mesmo. O David Rodrigues a ter que fazer uso da sua, creio que penúltima desmultiplicação mais leve que tem nesta fase de subida. A esse propósito, Marco, temos mesmo de ontem para hoje uma mudança no tipo de equipamento que os corredores levam para uma... As desmultiplicações, sim. Haver uma maior opção para as subidas, principalmente os corredores que têm maior dificuldade em ultrapassar estas rampas mais duras, leva uma desmultiplicação mais leve, mas que é provável que seja largado à grande maioria dos corredores que estão nesta volta a Portugal. Isto é a penúltima etapa da volta, toda a gente já com as forças mais curtas e tem que fazer uso, neste caso, de uma cadência de balada maior em detrimento da força que já não abunda. Trabalho feito ali na frente do pelotão pelo Sporting Tavira, o que é verdade é que está basicamente de 3 para 6 em relação à W52 Porto. E há a Viluda a poupar energias na medida do possível lá atrás. Também. E as outras formações que estão ali. A Vito Ferenc também com o Edgar Pinto e o Chuban Raskin, pelo menos esses corredores que estão nos lugares da frente. Edgar Pinto que já ganhou aqui também no alto da Senhora da Graça. Se o Sporting tem 3, um deles é Johnny Brandão, tem 2 homens para o trabalho, já bastante desgastada a formação do Sporting. Faz este um trabalho corredor, que importante João está a fazer? Tem Nutcentini, Marque, Frederico Figueiredo e Johnny Brandão. Okay. Portanto, tem 3 mais o... 3 mais 1 e não 2 mais 1. Sim. O Frederico está logo ali, ele é mais pequenininho, mas é o terceiro da aqui, é bem evidente. Neste terreno até dá jeito, ser mais franzinho, não é? Ah, sim, claro. Por isso ele é um belíssimo trepador. Mas também tem um dia importante. Ah, e o grupo seguidor. A chegar ali àquela fase onde há pouco o David Rodrigues tomava contacto com a parte difícil da subida que falávamos. É, Del Pino a ganhar alguma vantagem. Depois está David La Fuente. O grupo seguidor está a 2 minutos e 20 de David Rodrigues, portanto... A pouco mais de um minuto e dez, menos de um minuto e dez do pelotão. Verdade. Rony Carvalho e César Fonte ali a trocar impressões na frente do núcleo do Porto. Mestre mais resguardado lá atrás. Será? Pelo menos ele ali com essa intenção, porque principalmente aproxima-se dos homens do Sporting Tavira. Vamos ver o que é que pretende esta iniciativa. Agora que viemos ali, Joshua Teaser. Da divertente dificuldade. É o caso para muitos corredores nesta fase. É, cá estão eles também na tal fase referenciada como a mais dura aqui nesta subida. Ai, pelotão!
Pois, começa de novo a ficar curto, é verdade. Duríssima esta subida. Joaquim Andrade, boa tarde. Uma subida daquelas. Completou 21 voltas a Portugal e esta ainda consegue surpreender. Sim, consegue-me surpreender. Já estávamos à espera, que é uma das grandes dificuldades da volta. Vamos só aqui fazer uma pequena curva, já parámos e retomamos. Tem esta parte final que tem umas pendentes muito duras mesmo. Vamos a ver como é que os nossos corredores reagem. É um pouco ao jeito dos nossos corredores, mas isso às vezes não quer dizer nada. Está muito bem, está na defesa dos interesses da equipa. O de Sancho hoje a mostrar-se. Sim, a mostrar-se. Este é o terreno dele e com este calor ainda melhor, porque dá-se bastante bem com este tipo de provas. Muito obrigado. Fica aqui a opinião de Joaquim Andrade, diretor da Vito Feirense Blackjack. Subida do Barreiro, aos 114 km e 400 metros da volta, conheceremos quem é o primeiro lá. Já agora estamos na penúltima contagem de montanha desta volta a Portugal, de primeira categoria. Vamos ver depois como se faz a subida da Senhora da Graça e com que efeito para este mesmo pelotão. Para já, 3 minutos e 23 para a dianteira. Rinaldo Nascentini a passar aqui pior também, a tentar encontrar ali um ritmo que lhe permita fazer o resto da subida e eventualmente reentrar lá mais adiante. Ali com o Nuno Almeida, que perdeu o contacto também, o mesmo acontece em relação a Christer Hagen, um dos primeiros posicionados das equipas estrangeiras, é mesmo o mais bem posicionado, ele é 15º da geral individual, corredor da CUP. E na reta guarda o grupo Chuban Errazkin. Aí não só, Luís Mendonça também. É, agora. Passou para a frente a equipa do camisola amarela, Gustavo Veloso. Gustavo Veloso na frente dela. Ai, Errazkin. Errazkin a não estar tão bem quanto no início da volta a Portugal. Na subida às Penhas da Saúde, na quarta etapa, esteve fantástico, mas agora é nítida quebra. Também é muito jovem, é bom lembrar isso também. Aqui o Thierry Magnaldi diz que esta rampa, desculpa Marco, faz lembrar um Mont Ventoux nos Alpes. Ah, bom. Barreiro, mais uma vez com calçada, a acolher o primeiro na etapa, até o momento, David Rodrigues, da Rádio Polar Boa Vista. Credo. Que podes subidas. Dizer ao Thierry ou Carlos, que aqui é mais bonito ainda assim? Se dureza sim, e o Mont Ventoux é das mais duras subidas que há no percurso da volta à França, do percurso de todas as grandes corridas, mas aqui a beleza desta região é que nos perdoem os amigos franceses. Oh. Tem até música. Curtinho o grupo. O Avigo do Loltano ainda tem alguns elementos, está ali ainda o Márcio Barbosa, também aqui, dorsal 106. Tanta gente em dificuldade. Claro. Parece que nunca mais acaba, pensa nos corredores. David Rafael Rodrigues, Silva, da Rádio também. Popular Boa Vista, vai ser o primeiro da história lá no Alto Barreiro, a voltar a Portugal em bicicleta. Até por isso também é um momento importante para este corredor. Custa que se parta a chegar lá. É. Cenário realmente particular, peculiar. E vamos lá ver, Marco, se a seguir a isto, na descida, se o pelotão engrossa outra vez, porque isto não está fácil para ninguém. Pois é bom recordar que é uma descida também ela, pelo que sabemos, algo complicada de fazer. E risar ia ser alcançado. Também.
e é o aproximar a Mondim de Basto e depois é o habitual percurso a partir daí para se encaminharem para onde nós estamos, aqui no alto do Monte Farinha. Escada clássica da Volta a Portugal em bicicleta ao cabo de 155 km, mais 200 metros, hoje, neste 11 de agosto, sábado. Boas férias para si, na companhia ou não da RTP. Seguramente o será, se me está a ouvir, disponível para aceitar esse cumprimento. Já nem só. É belíssima a aldeia. Lindo. A Fapelda tem quatro corredores ali também. Além do Henrique Casimir, do Sérgio Paulinho, está também o Daniel Mestre. Ali a retaguarda do grupo a mostrar bem quão difícil é seguir nele para toda a gente. É porque é de novo um piso empedrado, o que dificulta ainda mais a ação dos corredores. Estas percentagens de inclinação são evidentes, são duras, acrescentado esse pequeno por maior que é o piso. Segunda posição na montanha para Del Pino, corredor espanhol da EFAPEL. Passar adiantado ainda? Ou seja, está ali a menos de um minuto já à frente do pelotão. Depois está Hugo Sancho. Passar também. Com o Nathan Arlo, creio que terá sido ele o terceiro classificado, e quarta posição para Hugo Sancho. Ainda passa De La Fuente. Mas como vê, é muito difícil falar em pelotão já para esta fase. Ah, e Johnny Brandão a passar também para fazer mais uns pontinhos. Montanha. Apenas isso. Mas à frente Alarcón.